Alô, você ligado com a TV, a sua voz, nós estamos chegando com mais um programa Voz do Esporte nesta sexta-feira. Uma boa tarde para você, né, que está ligado aqui. Obrigado aos nossos patrocinadores da TV, a sua voz, do projeto A Voz do Esporte também, que estão com a gente aqui. Vamos falar de esporte. Hoje nós vamos falar mais uma vez de bocha, até porque no último final de semana ocorreu o campeonato macro-regional de bocha da Federação Catarinense. Foi lá no município de Xaxim, onde, claro, a equipe de Pinhalzinho mais uma vez participou, né? A equipe aí do Grêmio Recreativo Pinhalense esteve em Xaxim disputando essa competição, que é importante, né? Foram 2 dias de disputa e está aqui do meu lado o atleta, um dos atletas aqui de Pinhalzinho, o Cleiton, né? Que vai conversar com a gente a partir de agora. Cleiton, boa tarde, tudo bem? Tudo certo? Tudo certo. Boa tarde, Giba. Boa tarde aos ouvintes aí da TV A Sua Voz. Estamos aqui para falar um pouquinho, né, dessa competição que teve no final de semana aí, onde a gente representou o Grêmio Recreativo Pinhalense e o município de Pinhalzinho no estado aí. Tá certo. Agora, Cleiton, esse é um campeonato de, digamos assim, como a gente costuma falar, de gente grande aí, né, de grandes equipes aí que estiveram presentes, né? É, com certeza. A modalidade da bocha, ela tem 7 modalidades, a bocha envolve. 7. E essa bocha rafa, o que a federação exige, os top da balada, é o Oeste Catarinense aqui, né? Chapecó, Caçador, São Lourenço do Oeste. São todas equipes tradicionais na bocha catarinense. E todas estavam ali nessa competição, então? Todas estavam aí. Como é que foi a participação de vocês aí, Cleiton, nessa competição? A Pinhalzinho estava numa chave de 3, né? Já pegamos de cara a equipe de Caçador, que é uma equipe muito forte, e Galvão junto com nós. Classificava 2. A gente não obteve êxito contra Caçador, mas contra Galvão a gente conseguiu a vitória, passando de fase. Aí, passando de fase, a gente já deu de frente com o campeão, Chapecó. Ah, né? Chapecó. Aí a gente foi derrotado nesse jogo contra Chapecó. E voltamos na repescagem, um jogo contra Maravilha. Aí Maravilha valia vaga para nós ou para Maravilha. Um ia para Taça Ouro e outro para Taça Prata. Certo. Aí é onde a equipe de Pinhalzinho não conseguiu o êxito de ir para a Taça Prata, né? A Ouro, aliás. A Ouro. Vai ficar. Daí, essa vaga é para o ano que vem, daí seria ou já para esse ano aí? Como é a que é? Taça Prata vai ser realizada esse ano, no mês de outubro. Ah, não está ainda decidido a sede, se vai ser Capinzal, é ali nessa região ali, né? Tá certo. Mas no mês de outubro. E como é que foi a Chapecó foi campeão daí então, né? Chapecó foi campeão. E quem ficou em vice aí, tu lembra? São Lourenço do Oeste. Ah, São Lourenço. É. São as duas equipes aí. Dois bichos grandes na bocha catarinense, né? Investem pesado, atletas de alto nível, né? Dessas equipes que estavam ali, Cleiton, teve um atleta assim que se destacou ou que estava lá, que é uma referência já para a bocha aqui de Santa Catarina? Ah, falando em nomes da bocha aí, o Gugu. Ele faz a individual, né? Ele é bicampeão brasileiro, ele atua por Chapecó já fazem muitos anos, né? Mas não só ele, tem o Gilberto de Caçador, tem o Johnny que é de Xaxim e joga por São Lourenço do Oeste. Se citar nome por nome, a gente acaba esquecendo, né? Tá certo. Mas tem vários atletas aí de alto nível. Mas a avaliação de vocês, então, de Pinhalzinho, é uma avaliação boa, né? Por estar aí numa competição de grande nível, né? É, com certeza, né? A gente não teve êxito em ir para a Taça Ouro. Mas a Taça Prata a gente tem condições de chegar, disputar igual com qualquer equipe. E a Taça Prata, ela disponibiliza 4 vagas, né, para a Taça Ouro daí do ano que vem. Sim, né? Tem mais uma tentativa para chegar. Tem mais uma vaguinha aí que a gente pode estar beliscando. Tá certo. Bom, para você que está chegando agora aqui, programa Voz do Esporte, nesta sexta-feira, hoje conversando com o Cleiton, né, que é um dos atletas aqui da equipe de bocha do Grêmio Recreativo Pinhalense, o pessoal que esteve em Xaxim aí no último final de semana, participando de um macro-regional da Federação Catarinense de Bocha, enfrentando grandes equipes aqui da nossa região. Recadinho agora aqui dos nossos patrocinadores no programa Voz do Esporte. Dentro de alguns minutos a gente está de volta por aqui. We'll be right back.
Antes de pegar a estrada, passe na CRC Rodas. Há quase duas décadas cuidando do seu veículo com muito carinho. Somos especialistas em conserto e restauração de rodas. Temos também qualificação em suspensão, freios, troca de óleo de motor, direção hidráulica e câmbio automático. Ofertamos também linha de pneus completa e ampla seção de peças. Venha conversar conosco. Profissionais especializados e de confiança. Rode tranquilo com a CRC Rodas. A Fuso de Pinhalzinho se tornou referência na fabricação de esquadrias. Tudo em vidro temperado, alumínio, PVC e fachadas. A Fuso conta com sua própria têmpera de vidro, oferecendo assim mais agilidade com o menor preço. Nas esquadrias de alumínio, trabalhamos com as linhas Suprema, Gold e Ômega. Nas esquadrias de PVC, contamos com material 100% nacional. O box do seu banheiro vai ficar com mais beleza com os vidros temperados da Fuso. Profissionais qualificados com anos de experiência no ramo e máquinas e equipamentos modernos garantem agilidade no processo de fabricação e montagem e qualidade que você procura. Fuso, vidros, esquadrias e fachadas. Desde 2002, entregando qualidade e satisfação. A DJV oferece toda a linha de decks, revestimentos, pérgolas e muito mais. Produtos com madeira tratada em parceria com a Eucatrate. São mais de 16 anos oferecendo qualidade, seriedade, confiança e agilidade com uma equipe de profissionais qualificados que cuidam de cada detalhe da sua obra. Agora também com móveis planejados em MDF, com a beleza e a qualidade que são marca registrada da DJV. Saiba mais em www.djvdecksrevestimentos.com.br. Gota Confecção Personalizada de Pinhalzinho tem as melhores opções em uniformes empresariais e esportivos. Temos fábrica própria para a produção dos uniformes. Além disso, contamos com diversos produtos direto de fábrica, à pronta entrega, agilizando assim o atendimento em itens básicos de sua necessidade diária. Nossa equipe é especializada, visando sempre lhe oferecer o melhor em conforto e satisfação. Oferecemos ainda peças estampadas, bordadas e com sistema de transferência de imagem. Atendemos toda a região com visitas agendadas por telefone e WhatsApp. Sua empresa e equipe esportiva merecem os produtos da Lagota Confecção Personalizada. Atuando nos três estados do Sul, com linha de lubrificantes, produtos automotivos e rações PET. A Conceito Distribuidora se tornou referência na grande região. Temos uma linha completa de lubrificantes para veículos leves, pesados, industriais e agrícolas. Somos distribuidores exclusivos dos lubrificantes Dayton. E para o seu pet, temos um amplo portfólio de rações, desde a econômica até a super premium. Estamos presentes nas melhores lojas e o nosso grande compromisso é de entregar qualidade e satisfação. Hoje a Onet ela conta com uma estrutura e equipamentos mais modernos que existe no mercado, onde que em 2018 sentiu a necessidade de mudar um sistema mais simples para um sistema de fibra ótica, para poder atender o cliente da melhor forma possível. A Onet, como tecnologia, nós evoluímos muito. A gente sempre teve como meta, nossa empresa, comprar equipamentos de ponta, equipamentos que trouxessem para o cliente uma qualidade maior. A cada ano que passa, se atualizando, melhorando, procurando a necessidade dos nossos clientes para ver quais os equipamentos que se encaixaria melhor para eles. Hoje a OM atende principalmente o município de Pinhalzinho, mas também atende outros três municípios da região: Nova Erechim, Águas Frias e Modelo. Internet com qualidade e agilidade no suporte é disso que você precisa. A ONET. O
Despachante Lazzarotto é sinônimo de confiabilidade. Primeiro emplacamento, transferência de propriedade e município, emissão do licenciamento anual do veículo, segunda via de documentos veiculares, baixa de circulação e de restrições administrativas e sinistros, além de requerimentos e declarações e defesa e recurso de multas de trânsito. Com o Despachante Lazzarotto, você está em boas mãos. Bom gosto, durabilidade e preços acessíveis. Essa é a Vitor Móveis, a loja que se tornou referência na venda de móveis, estofados e eletrodomésticos na região. Projete os móveis da sua casa conosco e confirme a qualidade da nossa fábrica própria. Tem sempre um profissional pronto para lhe atender. Se precisar, temos financiamento próprio para facilitar a sua vida. Vitor Móveis, há mais de 2 décadas servindo a comunidade regional. Voltamos aqui com o programa Voz do Esporte nesta sexta-feira e hoje o assunto é bocha mais uma vez. Aliás, ultimamente, né, Cleiton, a gente está repercutindo, inclusive, a questão de bocha. Teve a conclusão do campeonato regional de bocha aqui, isso, né? Em Nova Erechim. Nova Erechim foi campeão, né? Também tem uma bela equipe Nova Erechim, né? É, eu até não sei se eu posso agora já começar com um agradecimento. Pode. Mas assim, eu agradecer a Fundação Municipal de Esportes, que ajuda a nós. Patrocinadores que a gente tem pela equipe aí, o Jossi, que é atleta de Nova Erechim, né? E atuou por Pinhalzinho essa competição, né? Ah, ele reforçou vocês aí, então. Ele foi federado em Pinhalzinho, né, que tem que estar federado. Uhum. E teve mais 2 atletas de Faxinal dos Guedes, né? Fernando Pilati e o Robson Zanella. Uhum. E o Ivan Ferreira, que mora aqui em Pinhalzinho, que... Esses foram os atletas aí. Cinco atletas da equipe comigo. Então tá certo. Agora, Cleiton, vocês aí erguendo a bandeira da bocha aqui em Pinhalzinho, né? Fazendo bastante questão de levar essa modalidade para frente, né, Cleiton? Divulgar, né, Giba? Uhum. Como a bocha, eu falei antes, já tem 7 modalidades. O pessoal nosso aqui opta pela areia, né, uhum, e coisa. É bocha também. Sim. É um esporte que gera amigos. Não tem idade. Uhum. Pode estar atuando crianças aí de 7, 8 anos, já. Até o... Um exemplo é meu pai, 71 anos, tá ainda jogando. Tá praticando, né? Olha só. É um esporte que não existe roubo, não tem intriga, não deixa nada assim de ruim. E a gente nota que, de fato, né, parece que o pessoal tá olhando um pouco mais agora para a modalidade, não é lá o que vocês... Gostariam ainda, talvez, né? Mas já está melhor a princípio, né, Cleiton? Devagarinho, né? Vai melhorando. A gente, eu participo de grupos do WhatsApp aí no Brasil de Ouro, Bolim de Ouro, no Brasil todo, GP Brasil. A gente está vendo que devagarinho ela está evoluindo, né? Estão falando em Olimpíadas, já que nós estamos na semana de Olimpíadas, né? Para 2024. Aí tem um trabalho que tem que ser feito ainda muito forte, né? Por trás. Para alcançar as Olimpíadas, mas estamos nessa batalha. E vocês aqui em Pinhalzinho se reúnem sempre semanalmente? Aí como é que é, Cleiton? Ah, quem gosta de praticar vai... 2 vezes por semana tem que jogar. Estar na cancha. É ali no Grêmio mesmo, vocês se reúnem, né? Tá certo. E esse grupo aqui do Grêmio é aberto para novos adeptos? Como é que é, Cleiton? Assim, para quem quer brincar, quem quer treinar? É aberto, né? A gente está aí sempre disponível, quanto mais atletas... Não só Pinhalzinho, a Sim. região toda, né, tiver, a gente tá aí, quer aumentar a participação da bocha no estado, né, e sempre é bem-vindo. Certo. Cleiton, obrigado pela sua participação, parabéns aí, né, por estarem levando o nome de Pinhalzinho também para toda a nossa região e para todo o nosso estado aí. Agradeço, Giba, agradeço ao pessoal da TV Sua Voz aí. Pela oportunidade de falar um pouquinho, né, da nossa modalidade. Eu que comecei com 13 anos. 13 anos, já tá. É, lá. E tô perdendo o resto dos cabelos, diz outro. Aprendeu com o teu pai, com o teu com pai. Com certeza, já. Com certeza. E agora um exemplo, você está ajudando ele também a continuar aí agora. Estamos ali na luta que... E quem que é melhor? E quem que é melhor, você ou teu pai? A experiência, né? Tem que dar um voto que a experiência sempre tem uma vantagem. Tá certo. Obrigado, Cleiton. Valeu, pessoal. Tá aí o bate-papo aí com o Cleiton aqui da Bocha de Pinhalzinho.
Obrigado pela sua companhia e até uma próxima.